Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou Fabi Mendes e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Amores, vamos dar início a mais um vídeo. E o vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um delicioso bolo de fubá, gente. Bolo de fubá com geleia cremosa de goiabada. Gente, esse bolo ele é delicioso, fácil e rápido de fazer e não precisa nem de batedeira, gente. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, fica comigo até o final e bora lá pro vídeo. Gente, olha, aqui são os ingredientes, ó. Eu vou usar uma xícara e meia, aqui tem uma xícara, tá? Aqui tem meia de farinha de trigo. 2 colheres de sopa de margarina, essa minha margarina tem sal, tá? Aqui eu tenho uma xícara de açúcar refinado, mas vocês podem usar o demerara ou o açúcar cristal, não tem problema. Aqui eu tenho meia xícara de fubá, tá? Eu tenho 3 ovos, uma xícara de leite morno, tá? O leite tem que estar morno, tá, gente? Aqui eu passei manteiga, né? E botei um pouco de fubá. E essa forma aqui, eu untei essa forma, né? Com manteiga e polvilhei fubá. Essa forma ela tem 20 centímetros, tá, gente? E quando o bolo ficar pronto, nós vamos colocar por cima essa geleia de goiabada, tá, gente? Eu já compro ela prontinha assim e depois eu só diluo ela um pouquinho e coloco em cima do bolo. Então, amores, bora começar nosso bolo delicioso. Vocês vão ver o passo a passo dele, como é rapidinho de fazer e fica uma delícia. Então, gente, como eu disse a vocês, é um bolo muito fácil que quem quiser não precisa nem usar batedeira. Quem quiser, claro, pode usar, tá? Eu vou adicionar aqui os 3 ovos, a nossa margarina. E o açúcar. E vou misturar. Já misturei. Eu agora vou adicionar o fubá. Vou começar a colocar a farinha de trigo. E vou intercalando junto com o leite, tá, gente? Coloco uma parte, coloco o leite e misturo. Aqui, gente, ó, já tá assim, ó, ele fica nessa consistência assim, molinha mesmo. Gente, eu acho que eu não falei no começo do vídeo, mas a gente vai adicionar uma colher de sopa de fermento, tá? Aquele fermento químico, tá? Eu uso esse aqui, ó, fermento de bolo. Eu uso esse, mas vocês podem usar da preferência de vocês. A gente coloca, mexe, não precisa bater, tá, gente? Basta mexer para que o fermento incorpore na nossa massa. Vamos adicionar a nossa massa na forma. Agora, gente, eu vou levar o forno 180 graus até ele assar. Ele vai assar em torno de 35 a 40 minutos no meu forno, mas pode variar de forno para forno e tem que fazer o teste do palito, tá, gente? Nosso bolinho já tá pronto, olha. Ele já tá frio, tá? Já desenformei ele. Agora, gente, para fazer a nossa cobertura, olha, eu peguei essa jarrinha aqui, ó, coloquei um dedinho de água, tá vendo? Essa água, ela tá morna, tá? Eu aqueci ela. E agora eu vou botar, isso aqui, como eu falei para vocês, é uma geleia, tá vendo? De goiabada, uma geleia de goiabada. Eu vou diluir um pouco mais ela nessa água morninha.
Olha, gente, ficou, tá vendo? Nessa textura, ó, a gente vai colocar em cima do nosso bolo. Olha, gente, como que o bolo ficou lindo, gente. Essa forma, gente, é aquela famosa forma do bolo piscina, né? Que a gente coloca toda a cobertura aqui, ó, tá vendo? E é uma forma bem interessante, assim, pra quem quer vender bolo, né? Que um bolo fica bem decoradinho, bem bonitinho, né, gente? Olha. Agora, amores, vamos comer essa delícia. Pera aí. Olha, gente. Olha que maravilha, ó. Olha, gente, que delícia. Gente, tá uma delícia. Amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curte, comenta, compartilha. Assina o canal, se inscreve no canal, né? Se você ainda não for inscrito, né? Se você se identificar com o canal. E muito obrigada a todos vocês que ficaram comigo até o final desse vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau!